E essa onda de roubo tem crescido e com ela aumenta a sensação de insegurança da população aqui na capital. Uma loja de uma rede de fast food foi assaltada mais uma vez. Clientes e funcionários foram rendidos por bandidos armados. Com a ajuda de rastreador do aparelho celular levado de uma das vítimas, a polícia conseguiu chegar até os criminosos. Quem mostra pra gente é Jaelson Silva. O roubo a esse estabelecimento comercial que fica na Avenida Fernando Correia foi praticado pelo menor. Ele chegou com um simulacro de pistola, ele anunciou o assalto, as vítimas que estavam lá, eles tiveram todos os pertences roubados. Agora, a cavalaria da Polícia Militar chegou até o local e através dos celulares dessas vítimas, foi possível, através do rastreador, chegar a uma casa no Jardim Imperial. Lá estava o menor e, além dele, um outro de maior, chamado Anderson Fernandes de Souza, de 33 anos. A guarnição de cavalaria, do oficial de cavalaria, né, estava em rondas pelo centro de Cuiabá, quando ouviu pelo CIOSP que teria acontecido esse roubo no Subway da Fernando Correia. Dessa forma, a guarnição deslocou até o local, conversou com as vítimas, colheu algumas informações e, diante disso, foi verificado que o suspeito teria levado celulares. Assim, a gente entrou, verificou através do sistema de localização dos celulares e verificamos que o celular já estava num outro bairro, né? No bairro Jardim Imperial, no residencial Cláudio Marchetti. Assim, a guarnição deslocou até o local, a residência onde se encontrava o celular, e nessa residência foi localizado os suspeitos, bem como todos os objetos, né? O simulacro de arma de fogo que teria utilizado para cometer o roubo foi localizado, bem como outros materiais, como uma muda de maconha, materiais sem procedência, relógios, notebooks, tênis, né, que não conseguiram provar a procedência dos produtos para a Polícia Militar. E dessa forma foi tudo apreendido e trazido aqui para a Delegacia de Polícia Civil para realizar confeccionar o boletim de ocorrência e as demais providências necessárias. Hein? Agora, o senhor falou que eles estariam aí com produtos que não saberiam a origem, né? Isso mostra que eles já vinham atuando aí há algum tempo já, né? Exatamente, exatamente. São pessoas que já possuem passagem, né? Já possuem passagens com antecedentes criminais aí. Então, dessa forma, a gente trouxe e assim que se conseguir comprovar a procedência dos objetos, estarão retirando. Se não, pode se tratar de mais produtos de roubos e furtos, né, acontecido em datas anteriores. Com as imagens de Newton e o apoio técnico do Miranda, Jaelson Silva para o Cadeia Neles.